Ah, pessoal, olha aqui mais uma vez, pessoal. Dessa vez aqui, pessoal, eu tô chegando aqui com um baby glute, né? É um bichinho, é um bonequinho, né? Um bonequinho árvore. Eu não conheço ele muito bem não, pessoal, mas hoje eu me inspirei nele e fiz esse bonequinho com rolinho de papel higiênico, completamente feito só com rolinho de papel higiênico, pessoal. Aqui, ó, pessoal, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês com detalhe aqui, ó, articulado, ó, articulado no braço, pessoal, completamente feito com rolinho de papel higiênico, até a articulação dele é com papel higiênico. Aqui, ó, nas pernas, ó, mexe nas pernas dele. É um boneco árvore, né? Pra mim é um boneco árvore, pessoal. Hoje eu tava olhando ele na internet, um rapaz fazendo ele, né? Aí eu me inspirei e quis fazer esse bonequinho. Fiz com rolo de papel higiênico, com um rolinho de papel higiênico. Vocês estão vendo aqui, a cabecinha mexe, tira se quiser, ó. Vou mostrar pra vocês o detalhe. Não está muito original não, tá, pessoal? Mas eu achei legal. Não sei se vocês vão achar legal, né? Mas a mãozinha dele aqui, ó. Eu simulei, coloquei essas coisinhas aqui. Ele é um bonequinho árvore, né? Aqui, ó, o pezinho dele. Ó, articulação. Eu só conheço, eu não conheço muito a história dele, não, tá? Eu só quis fazer o bonequinho. Ó. Articulação na cabeça, mexe pra lá, pra cá. Se quiser tirar, tira. Mas eu acho que não é preciso, né? Estou mostrando a articulação dele nos braços, ó. Articulação em geral, completamente feito com rolo de papel higiênico. Até a articulação foi com papel, rolo de papel higiênico. Essa é uma árvore de Natal hoje, como é o último dia do ano, pessoal, né? Final do ano. Quero desejar a todos vocês um feliz ano novo. Esse será o meu último vídeo do ano, né? Com a permissão de Deus. Que todos tenham paz, tranquilidade nesse final de ano, nessa entrada de ano, né? Tô fazendo esse vídeo aqui com esse boneco. É árvore, né? Então, eu quis fazer ele porque comemorando o final de ano, né? Que é tipo Natal que já passou. Mas ele por parecer uma árvore. Aí eu quis homenagear o final de ano. Que 2021 venha com muita luz, paz, tranquilidade, harmonia a todos. E se vocês gostou desse vídeo, pessoal, deixe seu like, se inscreva no meu canal, vocês que não são inscritos, compartilhe, ative o sininho para o YouTube mandar notificação para vocês. E vou mostrar mais uma coisa aqui, pessoal, que eu fiz o suporte dele aqui, ó, para colocar ele em pezinho, ó. O suporte também foi feito com rolo de papel higiênico. Eu pintei. Aqui, ó. Coloca ele assim, né? É porque a câmera não dá pra. Deixa eu ver aqui, pessoal. Aqui. Vou mostrar pra vocês, né? Que é assim. Eu não pintei ele de marrom porque o papel já praticamente já é uma cozinha marronzinha clara, né? Aí. Eu não pintei ele de marrom porque a cozinha dele é marrom. Mas aqui é para mostrar para vocês que foi feito com rolinho de papel higiênico. Deixei a cor, ainda bem que é a cor do rolo de papel higiênico, é a cor que ele é. Não é basicamente a cor assim viva, né? Que é uma corzinha viva dele. Mas aqui tá claro. Eu passei o lápis assim, ó. Hidrocou um pouquinho para ficar um pouco mais marronzinho. Eu não quis pintar. Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez, se inscreva no meu canal, vocês que não são inscritos. Deixe seu likezinho aí. Compartilhe e um feliz ano novo
para todos vocês, pessoal. Que fiquem com Deus e com a paz do Senhor. Obrigado e até o próximo vídeo e até 2021, se Deus permitir.